Da manhã, vou lá pegar meu número agora, porque eu sou piloto. Ah, você tá doido? Se eu vou ganhar, eu não sei. Vai que eu vou pilotar, eu vou. Bora. Porque tá vazio, tá lotando, hein? Bem, hã? A BM vai ficar daquele lado lá? Que BM? A sua? Vai, eles estão naquela tenda ali, ó. Deixa lá. Nossa, BM. Olha lá a BM lá. A rosa. Pra quem achou que nós tava derrotado, achou errado, não tinha quebrado, não aconteceu nada. Foi só uma pane no sistema, mas tá de volta. Poucas coisas. Mas olha isso aqui. Nas Porsche, ó. Eu sou o piloto número 130, categoria M, de moto. Então vamos ali na BM agora. Olha o tanto de BM que tem lá. BM tem de arroda aqui. Qual será a mais rápida? Eu já sei, ó. Já tá até na posição, ó. Primeira, segunda, terceira. Aí, ó. Aí, rapaziada. BMona. Número 01. É, esse aqui é o 01? Pô, 130 aqui, põe em algum lugar aqui. Categoria moto. Cadê o Guzinho? Na bolha? Não dá pra colocar um no paralama e na bolha, né? Esse 130 é um pouquinho, ó. Pô, fica da hora. No aqui? Preto não ficou, destacou. Ah? O laranja no preto destacou, ficou da hora. Bom demais. Mesmo? De lá ficou top. Ah, não precisa ficar bonito também não, né? Só pro cara ver o número, né? Não, o cara ver o número. Mas tem um pouquinho, ó. Olha o Guzinho. Nossa, onde já foi esses bagulho aqui, mano? É muito grande os adesivos, mano. Vou aqui na bolha mesmo, mais fácil pra arrancar depois, né? O vento não deixa colar, mano. É, cara, deixa eu tampar o vento aí. Ah, tá. Categoria moto. Ah, pá, o cara é colador de adesivo, filho. Profissional. O cara é profissional, colador de adesivo, ó. Ah. Se vocês quiserem que eu colo, eu colo por R$1. Pra tomar uma pinga depois. Que é isso? Ah,
Esse aqui vai dar uma só puxada. Só esse aqui, esse aqui não foi você que colou nele. Não, esse aqui foi o editor. Falei pra ele. Tem gravado, depois eu. É, tem gravado. Mas esse aqui pode colocar aqui dentro? Pode. Porque tinha uns baú aqui dentro quando. Não, tá lá pra dentro. É, no dinamão do Samuel. Falei ainda, Fogo. Falei, mano, dinamão ele deve ter tirado esse negócio nada aí. Não, aham, tirei. Tirado lá dentro não? Misericórdia. Vai ser um bicho. Pô, daí, pode levar a moto lá, cara. Uau, quantos polegadas tem aí? 710. Ô, louco, mano. Isso um cu de elefante. Tamanho da cabeça ali. Mano, só é da cabeça, mano. Um louco. Rapaz, você tá doido. É top, hein, cara. Acho que é bonito. Os caras falaram que esse tipo é forte. Tá colado, piloto. Ô, João, você vai lá pegar piloto definido. Vai liberar, hein? Dá uma passadinha com a Ninja 400, Kleme na Fã 600, Deputada e Zé. My coffee is I write another hit. At times I get cocky, so I keep a joint lit. That rhymes. T-shirt the same color as my skin, that's white. Last name, tin cup, they say it fits, so they right. Right now everything's perfect. Not feeling like myself, but it's all feeling worth it. Yeah, I'm feeling cursed. T-shirt the same color as my skin, that's white. Last name, tin cup, they say it fits, so they right. Right now everything's perfect, not feeling like myself, but it's all feeling worth it. Yeah, I'm feeling cursed, but I swear I felt worse, I felt worse. Thank you.
at the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. Rapaziada, olha esse peguinho agora, ó. Fan 600 versus CB600F, mano. CB650 versus Fan 600, né? Eu quero ver que bicho que vai dar aí, rapaziada. Olha isso. E aí, o que vocês acham, ó? E aí? Vai encarar a Titanzona braba, hein? Bora lá, vamos tentar. Vamos ver que bicho que vai dar aí, rapaziada, ó. Fanzinha aí, ó. É, fanzinha não, aqui é a CB650F. Tá aqui o Kleber na tocada. Ô Kleber, ligeiro que de primeira e segunda você tem que trocar de boinha, senão ela não entra nem a pau. É comigo, vamos tentar. Aí ó, Fan 600 versus 650. Fan 600, daí é a CG600, é. Rapaz, Fan 600 aí. Aí rapaziada, vamos ver que bicho vai dar. Quentou o pneu. Ô, Clebão, dá uma limpada no pneu aí, Clebão. Aí, rapaziada, ó. Fanzinha lá. ICB650 aqui. Tem um drone filmando também aqui, ó. Deu ruim ali, rapaziada. Nem tinha alinhado ainda. Agora vai, hein. Vai, vai. We'll be right back.
mas deu mais velocidade, mano. A Fórmula 600 perdeu, mas deu mais velocidade. É, o Clebão deu uma ramelada ali. Se fosse o nego bala ali, a história seria outra, hein? Com certeza. Ali sim, baixa a reação, essa reação é mais. E aí, ô Paraná Race? Toma pau igual. Qual que é a fita? É Paraguai moto. Você tá ligado que eu tô te devendo um lanche, né? Uh-huh. Não, mas é. Não, mas peraí, por enquanto, né? Tem, tem o domingo ainda, né? É. É no fim do evento. E aí? Pode, pode mostrar o seu pra galera que você tá fazendo? Pode, pode, pode mostrar. Aí, rapaziada, ó. Murilão vai passar a Hayabusa, a Hayabusa que hoje fez um tempo de. Fez velocidade, né? 3-3-3. 3-3-3. E agora. Eu posso chutar o que vai dar agora? Se, se passar? Vai. 3-4-1. É isso aí. Tá, é pô! 3-4-1. Vamos ver aqui. Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. Representando o Brasil, cidade de Marília, é nóis! Opa! Representando a cidade de Marília e o nosso Brasilzão. E recorde mundial, 350 por hora, no meia milha, ou melhor, 802 metros. Tá doido? Música.
quantas piradas mais rápido do Brasil? A gente pode falar assim? Cara, eu acho que sim, que eu nunca vi nenhuma moto aspirada nos 800 metros passar o que a gente passou aí. 310 por hora. E é 310 por hora, mano, no fotocela GPS, é velocidade real. O bagulho é louco, filho. Não é 300 por hora. 310 por hora de painel, não. Saindo parado, 310.8 em 800 metros. A motinha aí é... tá aí pra correr na rodovia, aí, pra correr na nossa motopista. Então corre na rodovia, corre na arrancada. Tá pronta pra tudo. E essa aí, rapaziada. A S1000 a gente conseguiu uns 300 por hora, quase 301 por hora aí. Tá bom pelo que tem a moto tá com a balança alongada, o Guzinho falou que tá tipo, passando do grau, então a moto patina demais, ela não consegue fazer um top speed legal. Tá distracionando demais, mas tem que jogar essa roda mais pra frente, ainda tem alguma coisa pra gente modificar dela ainda. Rapaziada. A gente vai com um coletorzinho melhor. Fez um escapamento e já vai desenvolver um escapamento melhor em cima desse, que esse aqui foi um teste. Hoje foi tipo meio que um protótipo do que tem de preparação na nossa moto aí, ele vai melhorar o escape. Então mandar um salve aí, mandar um abraço aí pro nosso amigo Rato. Eu tava aí hoje, mas já foi embora, né? Sim. Já foi embora. Peguei o coletor hoje que ele já desenvolveu pra moto. E eu acho que no próximo evento a gente vai vir com tudo. Sim. A moto fez bonito hoje. A gente tem BMW Série M com um piloto de 65 kg com roda de carbono. Hoje o Nego Bala passou com a moto forte. É isso aí, rapaziada. Cada final de semana é um final de semana. É uma temperatura, é o vento. Então, assim, nunca vai ser tudo igualzinho, vai mudar bastante. Mas a moto, por ter passado 301 praticamente, passou forte. Forte, né, mano? E é isso aí, tá? E falar também, na questão de peso, o neguinho tá com 85 kg, mano. Então. E a moto distracionando demais, distracionando. Mas é isso aí, top demais, o dia abençoado. E nada de ruim aconteceu aí, várias motos andou. E vamos ali então ver a premiação, vamos ver se. A equipe Guzinho Motos ganhou algum troféu aí. Vamos lá. Segundo colocado. E de novo. Porsche 911 Turbo S. 286 por hora. Tem alguma aspirada mais rápida que algum Guzinho? Tem nada, né? Aqui no Brasil. Quanto troféu já? Uns 50? Terceiro colocado, Guzinho. A S1000RE. 302.6. Vai lá, ó. Aí eu disse. Aí fui lá na frente. Ô, gente, mas ó, fica de novo. Então eu ia no banheiro, a gente ia me assaltar. Números de novo. Assaltado. Hoje, todo mundo se achando o Murilo já. Sai. 303 km por hora. S1000RE. Mas esse cara E o primeiro colocado, nada mais, nada menos que ele, né? Murilo. Credo. Ontem ele se classificou primeiro colocado com o tempo, a velocidade de 333 km por hora. Só que vale lembrar, tá bom? Como eu falei que todo mundo melhorou velocidade, hoje o homem foi capaz de bater um recorde mundial a 350 km por hora. É muito rápido. A primeira passada, se eu não me engano, foi 345.2. Aí ele já bateu o recorde. A segunda passada, 347.8. E aí a terceira passada de hoje, que foi pra matar a pau, 350. Pode Muriel, meu play. Isso é muito. Isso não é pra qualquer um, hein, galera. A Hayabusa Turbo. Mandou bem demais, mano. Parabéns. Quem tava aqui no freio é freio com folga. Entendeu, meu play? Caraca, velho, 350, tem coragem. Carlos Henrique de Lima. Olha ele aí, meu play. 402, Matheus. Não, terceiro. Terceiro. Aqui, ó. Celo, tamo junto. Aqui, ó. Segura aí o bagulho aqui. Chega aqui, ó.
Segundo colocado. De novo. Ô Nani, ó, ô Nani. Rapaziada, ganhamos alguma coisa. Guzinho aí, então vamos lá. Pegou o troféu de terceiro lugar, só que validou a passada de ontem. Troféus. Não validou a passada de 310 que foi hoje, senão ele ia pegar o troféu de segundo lugar aí. É, Guzinho praticamente então nas velocidades ali hoje ele pegou segundo lugar, porque o Murilo, né, foi o recorde mundial aí de 350, é uma moto turbo. E nós pegou também ontem aí, ó, terceiro lugar nos 400 metros aí. 402 metros. Se fosse hoje, talvez né, pegaria uma colocação melhor, porque hoje o neguinho deu uma passada melhor. Hoje ele surpreendeu. E essa puxada aqui de ontem aqui não foi muito boa. Ó, hoje foi tudo legal, só que infelizmente hoje não validou nada, nem um tempo, nem uma velocidade. É isso aí. Então esse troféu foi tudo de sábado, na verdade. Mas mano, tá tanto de moto que puxou e nós conseguimos fazer bonito. É nóis, mano, mais moto, isso aqui é só o começo. Sim, vai. Ela vai pegar vários primeiros ainda, vai dar no papel. Sempre dando trabalho. Fechou, rapaziada, a gente vai ficar por aqui. Até o próximo vídeo e tchau. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.